Rio Grande do Sul, ele se caracteriza como um estado inovador. Está aí o Fórum Social Mundial, está aí a OAP. São várias as iniciativas que partiram aqui do Rio Grande do Sul, de Porto Alegre, que ganharam o mundo. A realização desse seminário é muito oportuna, não apenas porque permite ao próprio gabinete digital verificar a sua experiência em comparação com outras experiências semelhantes que estão tentando produzir soluções concretas e inovações institucionais para a democracia representativa que nós temos, mas também porque ela alinha os objetivos do gabinete digital aos anseios da comunidade, não apenas local, mas nacional e internacional, de reflexão sobre o significado dessas inovações. Não é usual um governo promover um seminário que tem até crise no nome, né? A hashtag usada foi crise21. Eu acho muito bom, assim, o próprio governo está tentando entender aí o que está acontecendo, trazendo pessoas para debater e por aí vai. Ele, de repente, consegue dialogar com vários campos dos debates que estão acontecendo hoje na sociedade brasileira, após, digamos, o junho de 2013. Parte de um governo estadual, ou seja, parte de alguém que, entre aspas, tem poder, e que está percebendo os limites desse poder. Que é justamente o governo tomar a iniciativa de criar um espaço de diálogo. Diálogo com a sociedade gaúcha, com a sociedade brasileira, em todas as suas representações, seja de intelectuais, de pesquisadores, de mídia independente e dos movimentos sociais. É uma amostra de que é um governo democrático, né? Nós vivemos uma fase de grande turbulência, eu costumo brincar que as placas tectônicas se mexeram no Brasil em junho. Isso teve muito latente nas mobilizações de junho, mas precisa assumir uma forma mais específica, uma forma mais concreta. Precisa ser transformado não simplesmente na negativa de dizer não nos representam, mas numa afirmativa. De que forma a sociedade pode se representar? De que forma a sociedade pode construir agendas em que ela se reconheça. Muitas reflexões que vinham sendo feitas em processos, digamos, laterais, passaram a ser reflexões agora centrais. Por exemplo, essa questão de como enfrentar os questionamentos acerca da nossa democracia representativa. Nós temos que agora nos desafiar a entender o que, que as ruas disseram e o que elas, de certa forma, também desejam para um processo de aprofundamento do nosso sistema. E nós estamos enfrentando uma grave crise política, porque a maioria da população não se vê representada nas instituições públicas. E você só resolve isso com mais participação popular. O governo do Estado e o gabinete digital, ao promoverem tanto a consulta como o seminário, né, estão querendo refletir sobre essa nova realidade e ver o que fazer para avançar, eu diria, para radicalizar a democracia brasileira, democratizar a democracia mais ainda. Acho que foi um momento privilegiado, inclusive porque nós tivemos possibilidade de ouvirmos pessoas da academia, pessoas dos movimentos e essa participação internacional, a grande participação através da internet, o grande público que estava aqui. Eu acho que a quantidade de pessoas que falaram, que estiveram aqui e que entraram nas redes para assistir, mostra o fundamental papel que o gabinete digital está fazendo com esse tipo de promoção. Muito corajoso abrir esse debate com a sociedade e muito corajoso também buscar alternativas. Continuando esse caminho de tentativas, o gabinete digital vai se afirmar como um instrumento poderosíssimo de contribuição para o desenvolvimento da nossa democracia.